E a Polícia Civil de Santa Catarina apresentou um balanço dos números que se referem aos crimes contra o agronegócio em 2024. E os resultados servem de alerta. A Lara Santos está ao vivo, retorna conosco aqui, direto da nossa área externa aqui da NDTV. Lara, quais são as informações? Seja bem-vinda, bom dia. Bom dia, Diego, para você, para todo o pessoal de casa que nos acompanha. Exatamente, esses crimes contra o agronegócio foram divulgados e apresentados pela Coagro, a Calagro, aliás, aqui de Santa Catarina, da Polícia Civil. Neste ano, por exemplo, já recebeu 327 boletins de ocorrência relacionados aos crimes contra o agronegócio. A gente preparou, inclusive, uma tela que vai passar aí agora com as principais ocorrências. O crime de furto de bovinos, de abigeatos, representa 28,4% dessas ocorrências, seguida por danos, 16,6%, furtos e outros, 11,3%, invasões de propriedade, 6,7%, e furtos de gado tentado, 4,6%. Mas, para falar mais sobre essas ocorrências, sobre essas estatísticas, eu vou conversar com o delegado Fernando Calfas, que vai nos trazer uma avaliação. Obrigada por receber, né, por estar aqui trazendo essas informações para nós e para todo o pessoal de casa. Como que você avalia esse número de ocorrências? Muito bom dia. A Polícia Civil, então, divulgou na data de ontem um balanço de todas as ocorrências dos crimes relacionados contra o agronegócio. A nossa avaliação é uma avaliação positiva. Desde o ano passado, a Polícia Civil possui esse setor a nível de Estado que funciona aqui em Chapecó, é o Calagro da Polícia Civil, onde ele recebe todos os boletins de ocorrência registrados em qualquer um dos 295 municípios. Então, como tu já mencionaste, mais de 300 boletins foram registrados pela Polícia Civil. Nós conseguimos, com esses números, mapear essas ocorrências, conseguimos dar suporte a todas as unidades policiais do Estado, visando, claro, a apuração dos delitos, visando o aprimoramento dessas investigações. Então, isso tudo se deve, essa quantidade de BOs que aumentou de 2023 para 2024, pelos canais que a Polícia Civil tem disseminado nas redes sociais, aos produtores rurais, principalmente, que são as grandes vítimas, né? Sobretudo de crimes contra o patrimônio, furto de gado, furto de maquinários, furto de utensílios, furto de óleo diesel. Então, crime contra o patrimônio é o principal crime que ocorre em Santa Catarina, e nós estamos aí há mais de um ano intensificando os canais de denúncia, que são quais? 181, o Disque 181 é uma ligação em que a denúncia pode ser feita, mas principalmente o boletim de ocorrência online, da Deleagro Virtual. Quem está em casa quiser acessar, delegaciavirtual.sc.gov.br. Não precisa se deslocar até a delegacia, pode fazer o BO da sua casa, da sua propriedade rural, que na mesma hora a polícia já vai estar tomando conhecimento dos fatos. Então essa é uma forma de tranquilizar todo o pessoal do agronegócio, agricultores e produtores, né? Através de poder também fazer essas denúncias e de facilitar essa comunicação, né, delegado? Sem dúvida, até o ano passado nós não dispunhamos desses números. Nós não sabíamos exatamente como é que se estava se dando a criminalidade no meio rural, a criminalidade envolvendo os crimes contra o agro. E desde o ano passado nós temos aí apresentado para a sociedade essas estatísticas, esses números que auxiliam em muito, né? O agronegócio é a principal atividade econômica de Santa Catarina. Nós temos aí uma missão do governador Jorginho Melo, do nosso delegado-geral, doutor Ulisses, que é para priorizar essas investigações, dar todo o suporte necessário, né, para o homem do campo e para quem produz as riquezas do nosso estado. Então a gente agradece a participação do delegado e, para finalizar, a gente traz um balanço então das delegacias regionais com mais ocorrências. Então trazemos Chapecó aqui no oeste com 11,9%, Lages com 11,3%, São Miguel do Oeste 8,9%, Xanxerê 8,2% e Concórdia com 5,8%. Então, como o delegado disse, se comparado ao ano passado, houve um aumento de 3,5% no número das ocorrências. Eu devolvo para você aí no estúdio, Diego. Valeu, obrigado a Lara pelas informações. Doutor Calfas, também obrigado por participar conosco aqui na programação do Balanço Geral.